Ah, se tu tivesse pegado essa compra, hein? Assim. Com quantos contratos você tá operando? Só para mim ter uma ideia. Vamos ver aqui. Os dois segurando na VWAP. Tomei stop com 100, 100 contratos? Eita, se eu, se eu fosse pegar esses 100 contratos eu, eu tinha espalhado eles na tela toda. Na tela toda. Você entrou com 100 contratos de uma vez ou espalhou eles? Eu tinha espalhado na tela todinha. Sem contrato. Espalhava de 5,5. dava para espalhar 20 vezes. Só do, da oscilação do índice, que oscilou bem hoje, teria, alavancado, teria jogado o preço bonito. Você tem que treinar essa técnica de espalhar os contratos. Eu já ajudei aluno que opera com 500 contratos, você entrava com 500 de uma vez. Aí fui conscientizando, conscientizando, aí ele começou a entrar com 100, 100, 100, 100, hoje ele entra com 10, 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 a espalha joga, espalha joga gira, espalha joga, a família mandou mensagem, o vídeo todinho com a família me agradecendo, porque mudou essa forma dele pensar.